Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Madrugadas frias, tantas noites sem dormir, o amanhã incerto, pensas que não estou aqui, mas do teu amanhã eu cuido. Descansa, sossega, pois eu estou aqui presente. Graça e paz, queridos ouvintes da Rádio JB. Hoje são 3 de fevereiro de 2024. Sabadão aqui da Rádio Alegria, sabadão com festa, sabadão com muita alegria, porque hoje nós queremos parabenizar mais uma ouvinte. Essa é uma ouvinte que está há muito tempo conosco, ouvindo a programação da Rádio da Alegria. Hoje nossos parabéns vai para a nossa querida irmã Brasilina, ela que é aqui de Belo Horizonte, no Varão Reis, está conosco. Minha amiga, minha irmã, meus parabéns para a senhora, que Deus continue te renovando, te abençoando, te guardando e dando muita saúde, muita paz, que a senhora tenha muita alegria nesse dia, não somente nesse dia, mas em todos os dias da sua vida, que Deus continue fazendo aquilo que Ele vem fazendo, né? Que é tendo aquela misericórdia abençoada, resplandecendo o seu rosto sobre ti e dando a muita paz, muita alegria, muita saúde. Meus parabéns e que essa data se repita por muitos e muitos anos. Quero agradecer a Deus pela sua vida nesse dia maravilhoso. Senhor Deus querido, obrigado pela vida da nossa querida irmã Brasilina. Obrigado por esta data festiva na vida dela. Continue abençoando, dando vida, muita saúde, abençoando sua família, guiando-a sempre, meu Deus, ajudando sempre a prosseguir nesta vida. Que o Senhor ajude, meu Deus, a ela, a sua família, que ela venha ter muitos anos e muita paz e muita saúde para a glória do seu nome. Muito obrigado, em nome de Jesus. É isso aí, começou o programa de aniversário da Rádio JB com esse dia especial, dia memorável, dia da nossa irmã querida, que tem sido a nossa alegria, sendo nosso ouvinte já há bastante tempo, e por isso nós agradecemos a Deus pela sua vida e queremos que continue aqui conosco, nos dando prazer da sua audiência. E hoje eu estou muito feliz porque nesse aniversário a família dela está aqui presente para parabenizá-la. Começando aqui com a nossa querida irmã Rosilda, a filha dela. Mãe, você é a maior guerreira de todos. Só de pensar em tudo que você já fez por mim. Hoje é seu aniversário, mas é verdade que o seu dia é todos os dias. E se é algo que eu aprendi muito bem na vida, é que não existe força nem coragem maior do que a sua. Te amo, mãe. Feliz ano. É isso aí, tem mais pessoas aqui parabenizando ela. Vou deixar as pessoas falarem, por quanto eu não sei o nome, e elas vão falar aqui, viu, irmã Brasilina, nesse dia especial. Brasilina, passando aqui para te parabenizar e para dizer que a senhora é muito especial para mim. A senhora é uma pessoa de coração grande, uma pessoa amável, cheia da presença do Senhor. Eu desejo toda sorte de bênção sobre a vida da senhora. Eu considero a senhora muito mesmo. A senhora foi uma bênção que surgiu na minha vida. E eu agradeço muito pela vida da senhora. Que a senhora venha ter um dia abençoado, cheio da presença de Deus, muitos anos de vida. Que em nome do Senhor, que a senhora cada dia venha ter experiências de bênçãos na sua vida. E continue carregando essa humildade, essa alegria que a senhora tem.
É isso aí, mais uma presença aqui marcante. Tá com o nome aqui de Raíssa. Vamos ouvi-la. Feliz aniversário, vó. Que Deus te abençoe, te guarde. Que venha muitos aniversários pela frente. Eu estou cuidando de você. É isso aí, essa foi a Raíssa. Tem mais mensagem aqui. Feliz aniversário, vó brasileira. Que Deus abençoe a senhora. Dê muitos anos de vida, saúde, prosperidade, viu? E depois a gente tá esperando o bolo, hein? Depois a gente quer bolo. É isso aí, são as netinhas, os netinhos. Sou eu quem cuido de você. Oi, vó, é a Rayara, passando só pra te desejar um feliz aniversário. Que o Papai do Céu venha abençoar muito a vida da senhora. Vó, só tenho que te agradecer por tudo que a senhora fez pra gente, a senhora faz até hoje. Que a gente possa viver muitos, muitos anos comemorando o seu aniversário. Que Deus abençoe, que Deus te dê muita saúde nessa data tão especial pra senhora. Maravilha. Olha quem chegou aqui. Ô, brasileira, que Deus te abençoe você ricamente, viu? Feliz aniversário. Ô mãe, aqui é o Rolo, benção. Jesus continua abençoando a vida da senhora aí. É tudo de bom pra senhora. Eu só tenho de agradecer por tudo que a senhora tenha feito por nós aí, por mim aí, pelo pessoal aí. É tudo de bom pra senhora. Jesus continua abençoando a senhora aí. Com Deus. Olha o Robson aí, apareceu, meu grande amigo. Tá aqui parabenizando a mamãe. Dona Brasilina, Pai do Senhor, que bom é que o Alessandro. Eu venho passar aqui para desejar a senhora um feliz aniversário, que Deus abençoe sua vida, prospere a cada dia mais o caminho da senhora, que essa data se repita por muitos e muitos e muitos anos, viu? Você é uma bênção para as nossas vidas, um grande exemplo aí de mulher guerreira para todos nós aí, em nome de Jesus. Deus te abençoe, viu? É isso aí, a amizade é algo que não tem preço, né, gente? A gente sempre sabe que ter amigos é como ter riquezas. Entrega tudo a mim, pode descansar. Eu estou... Oi, mãe, aqui é a Rayane, só passando pra te desejar um feliz aniversário. Que a senhora tenha muita saúde, muita paz e continue sendo essa mulher incrível que a senhora é. Obrigada, viu? Sou eu quem cuido de você. Obrigada, viu, por tudo que a senhora tem feito pra nós, pra família. É isso. Feliz aniversário. Deus te abençoe. Agora chegou a vez da Roseli. Mãe, parabéns. Quero dizer pra senhora que eu amo a senhora demais. E a senhora é uma mulher guerreira, mulher de oração, mulher determinada. E eu quero desejar para a senhora toda sorte de bênção, toda sorte do mundo para a senhora. Que venha mais anos por aí e que a senhora continue sendo essa mulher guerreira, mulher vitoriosa e virtuosa, igual a palavra do Senhor fala, mulher virtuosa, quem acharás. Então eu quero desejar à senhora toda sorte de bênção. E quero dizer que eu amo a senhora muito, demais. Muitas das vezes a gente não, nosso dia a dia da correria, a gente não fala. Mas eu quero dizer para a senhora aqui que eu amo a senhora muito. E oro todos os dias pela vida da senhora, que o Senhor venha dar à senhora muitos anos de vida. Eu quero desejar toda sorte de bênção e dizer que eu amo muito a senhora. Deus abençoe. Com Deus. Maravilha. Vovó, feliz aniversário, eu te amo muito. Aqui, feliz aniversário, tchau, te amo muito, muito, muito. Tchau, beijo. Mensagem do seu o Romerson Vitor. Ei, vovó, Deus abençoe a senhora e dê à senhora muitos anos de vida e muita saúde. Um beijo do seu neto favorito. Receba os parabéns à sua netinha Rebeca. Ela que gravou um vídeo. Vovó brasileira, eu te amo. Feliz aniversário.
linda! É isso aí, pessoal. A Rádio também ama muito comemorar aniversários. Venha pra Rádio da Alegria. Venha pra cá ter o seu aniversário. Para todo mundo ver como é bom você estar aqui na Rádio da Alegria. Mãe, você é a maior guerreira de todos. Só de pensar em tudo que você já fez por mim. Hoje é seu aniversário, mas é verdade que seu dia é todos os dias. E se é algo que eu aprendi muito bem na vida, é que não existe força nem coragem maior do que a sua. Te amo, mãe. Feliz ano. Linda, passando aqui para te parabenizar e para dizer que você era muito especial para mim. Você era uma pessoa de coração grande, uma pessoa amável, cheia da presença do Senhor. Eu desejo toda sorte de bênção sobre a vida da senhora. Eu considero a senhora muito, muito mesmo. A senhora foi uma bênção que surgiu na minha vida. E eu agradeço muito pela vida da senhora. Que a senhora venha ter um dia abençoado, cheio da presença de Deus, muitos anos de vida. Que em nome do Senhor, que a senhora cada dia venha ter experiências de bênçãos na sua vida. E continue carregando essa humildade, essa alegria que a senhora tem. É isso aí, pessoal. A Rádio também está muito feliz nesse dia especial, Dia da Irmã Brasilina, nossa querida irmã, que tem nos dado a alegria de ser nosso ouvinte já há bastante tempo. E aqui nós parabenizamos ela e queremos que ela continue sendo essa bênção em nossas vidas. Deus abençoe minha irmã. Feliz aniversário. Tem mais mensagem aqui para você, para a senhora aqui, dos nossos ouvintes da Rádio também. Quem chegou aqui para te parabenizar nessa data muito especial, nossa querida amiga Cirlei de Lagoa Santa. Parabéns, que Deus derrame chuvas de bênçãos sobre sua vida. Chegando aqui também nossa amiga, minha sobrinha Thaís de Nanuque. Parabéns, que o Senhor Jesus continue te abençoando grandemente com todas as bênçãos celestiais. A Marisete Guimarães de Cariacica, no Espírito Santo. Parabéns, Flor. Deus abençoe sua vida sempre. Feliz aniversário. A Marilda de Belo Horizonte. Parabéns, Brasilina. Que Deus te abençoe nesse dia especial com saúde, paz, amor e alegria, felicidades. A Rosângela de Aracruz, no Espírito Santo. Parabéns, Brasilina. Que datas especiais como estas possam se repetir por longos anos em tua vida e que sejam sempre marcados por muita paz e felicidade. Feliz aniversário. Nossa querida irmã Perpétua de Belo Horizonte também colocou aqui: parabéns, felicidades, Deus abençoe, feliz aniversário. É isso aí, pessoal. Muita saúde para nossa irmã Brasilina, que ela tenha muitas felicidades e alegria. É aí, gente, vamos juntos ouvir sucesso para nossa querida aniversariante nesse dia muito especial. Muito obrigado a todos os participantes desse aniversário lindo e abençoado. Hoje é o teu aniversário, data que Deus te concedeu. Estás feliz, eu sei, por esta hora de alegria, porque a graça de Jesus está em ti. Roga a Deus nestes
Deus te abençoe com grande bênção, vinda das suas mãos para o teu coração. Hoje é o teu aniversário. Vejo sorrir os lábios teus. Foi Cristo quem te deu esta aventura tão feliz. Agradece tudo isto ao teu Senhor. Que Deus te abençoe com grande bênção, vinda das suas mãos para o teu coração, para o teu coração, para o teu coração. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Vamos fazer tremer, galera!